cunhada aqui, chamada Luísa Bala. E Júlio Ferreira da Silva, casada com a Raimunda Ferreira da Silva, filha do Nenê Maria, com Filomena. Muito bem, como é que é chamado esse lugar aqui que nós estamos agora? Santo Antônio do Pitaguari. Pelo apelido chama São Bento, aqui onde nós estamos. É importante esse lugar aqui para os índios, Pitaguari? É importante aqui, é importante. E tem muitos deles que nasceu e criou-se aqui. Eu, pelo menos, fui um que nasci e me criei aqui. Aí fui expulso. Fui expulso. Então, aquele açude ali foi feito pelos meus avôs, botando pedra na cabeça, que os barão fizeram nós botar. Eu era menino, mas ainda ajudei a botar. E a capela? A capela foi quando é que foi construída? Ah, a capela eu não sei não, né? A capela de Santo Antônio? Eu não sei não, não posso informar. Porque não foi do meu tempo, foi do tempo dos meus avôs. Bisavó, foi só o tempo. Eu não posso. A senhora conhece bem essas mangueiras aqui, dona Luísa? Conheço sim. Conheço sim. Eu nasci lá na serra, no Santo Antônio, lá na serra do São José, que é daqui do Itaguari. Depois, meu pai foi expulso de lá. Veio morar no Santo Antônio do Pitaguari. Depois, quando nós chegamos aqui, já encontramos árvores aqui. Mas depois que nós ficamos aqui muitos anos, depois meu pai foi expulso daqui, que era morador do estado, foi expulso daqui. E nós fomos embora para... Ficamos espalhados, né? Morreu meu pai, morreu minha mãe, morreu meu avô, morreu minha avó, parte de mãe, morreram tudo aqui. Morreram tudo aqui. Na da Bel, Moreira, na do... O nome do meu bisavô, eu não sei o todo. Mas só sei do nome do pai da minha mãe, que era o finado Abel, que trabalhou no sítio do estado, que dizem que era do estado, era do governo. Dizem que esse terreno é do governo. Aí, depois meu pai foi expulso, nós ficou doente, nós fomos embora, aí nós se espalhamos. Espalhamos tudo. Espalhamos, estamos todos espalhados. Mas antes disso, eles viviam felizes aqui, nessa terra? Naturalmente a gente vivia feliz, né? Porque a gente tinha tudo, né? Pelo menos terreno para a gente fazer o plantio da gente, a gente tinha. Pelo menos essas mangueiras aqui, quando nós saímos daqui, agora depois que tomaram conta aí, o estado tomou conta, nós saímos daqui, esse mangueiral aqui foi nosso. Daqui para daqui, dali, tem um pé de planta ali. Dali, daquele pé de planta para cá, foi nós, foi meu pai que fez isso aqui. Depois foi tudo expulso e acabou-se tudo, nós ficamos tudo espalhados, estamos tudo espalhando, morando. Eu, pelo menos. Nascido, criado aqui no bairro de Santa Fé, Pitaguari. Seu Mariano, já houve muita caça aqui nessa terra? Ah, houve muita caça, porque meu pai era caçador, caçava só sem cachorro. Em todo buraco que ele chegava, ele dizia qual era que era a fêmea, se era o macho, no buraco que tivesse uma cobra, ele dizia, se tivesse uma aranha, ele dizia. Manel Maria. Então, nós vivíamos assim, que ele era caçador e nós vivíamos do meio do trabalho, sabe? Nós trabalhávamos em roçado, tudo, aqui no tem Pitaguari. E hoje o senhor acha que ainda tem caça para gente? Hoje em dia não tem mais nada, que a nação invade tudo, não tem mais, não existe mais quase nada. Não é isso? Nem preá. Nem preá não existe mais nesse lugar. Está tudo liquidado, tudo acabado. Né? Até... É difícil o camada ver um preá nesse por aí. É. E o senhor acha que dá para vencer essa luta? Estamos pelejando, né? Para ver se
se combate essa luta, né? É importante que todo mundo ajude e participe dessa luta, que a cidade de Maracanaú se junte aos Pitaguari para a conquista dessas terras? Eu acho que seja, né? Que dá para modo de combater, né? Vencer. Porque a gente vive aí, nós vivíamos aqui, nessa Santo Antônio Pitaguari, nós trabalhando e os camaradas iam tomando posse dos terrenos, e aí nós não podíamos nem levar a vida para frente. Aí nós vimos, tinha que ir saindo, né? Dos lugares, do local que nós vivíamos, né? Iam sendo expulsos, né? É, sendo expulsos, saindo. E morreram muitos nessa expulsão? Ah, morria muito, né? Os grandes, os poderosos, eles mandavam assassinar os índios? Do meus tempos, nós não mandávamos. Mas nos outros tempos para trás, os mais velhos diziam que assassinavam. Aí nessa serra aí do final de Miguel Barão, aí a negada diz, os mais velhos diziam que eles matavam o pessoal, arruar dentro das pedras, lá ficava, né? Sim. E depois encontrava só os cabelos? É, só o cadáver, os ossos, né, se as quebradas dessas pedras aí. Essa serra do finado Miguel Barão aí, né? Quem era esse finado Miguel Barão? Quem era ele? Isso é do tempo do pessoal mais antigo, dos mais velhos, né? Olha, Eduardo da Silva, né, ele foi nascido e criado aqui nessa serra, né? Nesse pé de serra ele foi nascido e criado. Então, ele aqui, nós estamos precisando aqui, dentro daqui nesse bairro aqui de Santo Antônio de Pitaguari, né? Aqui nós somos índios de Santo Antônio de Pitaguari, né? Aqui foi, nós fomos atacados aqui, esses terrenos, foi tudo tomado. Isso aqui era para ser nosso. E vamos vencer para ser nosso, se Deus quiser, dessa nação, né? Porque nós merecemos. Somos nós. Agora chegou os brancos, tomaram, fomos expulsos, né? Eu vivo aqui, mas vivo, como se diz, pode dizer que eu vivo quase abandonado, porque eu não moro. E quero vencer, nós queremos vencer isso aqui, para nós se colocar novamente, para ser nosso, né? Porque nós merecemos. Já tem o seu Alencar ao nosso lado, dando um apoio, e então não é só ele não. É muita gente, né? E nós queremos as pessoas para ajudar nós aqui. Todos que estão aqui são interessados. São interessados. Agora, caça, aqui tinha muita. Ainda tem, que eu sou caçador, aqui eu sou profissional. Né? Sou profissional. Já me topei mesmo. A caça que tem aqui? A caça aqui nós temos tamanduá, temos veado, ainda tem um preazinho, ainda tem uma anambuzinha, ainda tem um tatu, né? Ainda tem muita coisinha, né? Eu em percurar eu encontro. Graças a Deus eu encontro, né? Porque eu sou caçador profissional, né? Eu sou um índio legítimo aqui do pé da serra. E então, se nós acontece isso aqui, eu sou trabalhador, vivo da caça e sou trabalhador, tenho uma fome para dar um mantimento de comer a minha família todinha, e eu não tenho emprego, né? E nós vivemos no que é nosso, mas vivemos a sobrar, porque não é nosso ainda. E a então, doença? E a doença? E a doença aqui, como quando é você acha um doente, eu já conheço muita raiz, muito pau. Aqui, se o camarada se acha que numa situação de doença, que o médico não dê jeito, fala comigo que a gente arranja, né? Quais são as ervas que tem aqui? Olha. E pra que serve essas ervas? As ervas tem uma cabeça de negro, né? Serve pra quê a cabeça de negro? A cabeça de negro é da pra morroia, pra todo mundo, né? Tem um pau, que é a almesca. Se o senhor sente estalecido, pescuro, a caça da almesca é um pau que tem aqui dentro da serra, eu conheço tudo, né? E pra. Para aquela doença do rim, não tem farmácia, remédio de farmácia não. É no mato que tem um tal de coquinha, a raiz dele, tirado do lado do sol. Isso aí um rapaz que me conhece ali dentro do Maracanaú, o genro do Maria Alexandre, ele se achava doente, gastando muito só em farmácia, nunca encontrou remédio. Aí eu fui contei para ele, depois ele traga para mim que eu lhe recompensa. Hoje ele tá bonzinho. É o custo do índio ré que ele arrumou, né? É a farmácia viva, né? É, viva das montanhas. Porque tudo que tem na farmácia é feito do mato. Mas tem um preparo que eles que combatem aquela força daquele remédio, daquela raiz, daquele matozinho que a gente arranja, né? A farmácia tem tudo, né?
Mas eu quero dizer com fé que todos que estão aqui assistindo essa reunião nossa aqui, é obrigado a ajudar nós, vencer isso aqui que somos nossos. É dos Pitaguari, né? É isso que eu tenho que lhe contar. Eu fui nascido e criado aqui, eu estou com 54 anos. Fui nascido e criado aqui, ainda vivo aqui, mas como ela disse, emprestado, não tem onde eu moro. É o filho do seu Eduardo. Aqui para ganhar nossas terras e estamos pelejando para nós ganhar, né? A luta é grande, mas a gente vai vencer, né? Estamos nossos amigos aqui, o Zinho tudinho aqui, Pitaguari aqui. Beleza, gostamos, todos nós gostamos aqui, né? Que eles estão fazendo boa presença com a gente. A gente também vamos visitar isso qualquer dia lá nos Candeias, para a gente estar bem. Quando a gente é bem aprendido a dançar, a gente vamos visitar eles também, né? Passa aqui pro Raimundo. É, a gente tá batalhando e vamos ver se consegue essa batalha, né? E nós estamos treinando muito, nós temos que aprender a luta que a gente vem, né? Você é de tua família, Raimundo? Eu sou de Chagas, do Zinho, do Pitaguari. Como é teu nome? Raimundo Vilmar de Oliveira. Bem, Francisco Daniel Araújo da Silva. É o seguinte, nós estamos aqui. Nós achamos muito bonito aqui o local que a gente está se acampando, né? E nós queremos futuramente morar nessas terras que vai pertencer a nós. E por isso é que nós estamos lutando bastante, se acampando aqui e convite de outras tribos também aqui nessas terras, né? Que futuramente vai ser nossa e nós estamos lutando para isso, né? E vamos vencer, se Deus quiser. Só tem ela meio que mora lá, aqui na serra, sabe? Nós somos o quê? Nós somos um sofredor, né? Fomos expulsados aqui dessa terra, né? Expulsados porque aqui naquele tempo, meus avôs morreram, meus tios, né? E nós estamos pelejando para ver se nós vencemos de novo as terras aí para a gente tomar. E vamos tomar se Deus quiser, né? Nossa, nós estamos brigando que é da gente, né? Ninguém quer deles não, né? Eu tenho certeza isso mesmo. Tira essa menina daqui. Vem pra ela, não tô fazendo falar. Tá ligado? Nossa terra, Santa Tânia Pitaguari, então nós queremos as nossas terras, estamos lutando para nós querer as nossas terras. Porque nós moramos aqui, nós era dono daqui, nosso pai morreu aqui, nossa mãe foi enterrada aqui no Santa Tânia Pitaguari. Então nós estamos aqui lutando pela essa terra, nós queremos as nossas terras, só importante é isso, mas só. Maria Ferreira da Silva. Raimundo Pedro da Silva, seu criado, meu patrão, nós estaremos aqui por uma grande capacidade de todos os nossos amigos do Santo Antônio de Pitaguari. Nós saímos daqui expulsados, corridos, pela mão de um rico, que nós não tínhamos nada nesse tempo e tinha muita coisa, que esse terreno era nosso. Agora nós vamos ver se nós batalhamos, para ver se nós ganhamos. Nem seja um canto local para nós levantar um barraco que hoje nós vivemos abandonado. Meu amigo. Então que todos aqui do Pitaguari, tá aí, toda a minha família aqui, todo reunido, os índios velhos perdidos, que nós não era para estar nessas condições, era para nós estar em umas condições melhor, que o tempo não está, da gente também passar muita necessidade que nós estamos passando, né? Hoje vive um espalhado, Maracanaú, Maranguape, Tangueira, aqui. Felicidade desses aqui que eles em abrir mão para dizer que bota um roçadinho. E para nós, é que nós temos nada. Nós temos que escapar andando. Pelo um canto, pelo outro, dentro do Maracanaú, arrumando um bocadinho, uma pontinha de um, de outro, para comer. Né? Hoje eu sou um cara que eu gosto muito de trabalhar. Hoje eu vivo abandonado.
sem ninguém ter uma mão para dar gente. Que a mão da gente era aqui mesmo. E muito obrigado. Felicidade para o senhor. Thank you.
subjetiva, né? Subjetiva, né? É uma subjetiva, né?